Bom, galera, hoje eu vou falar para vocês a sensação de corrida com o Watch Fit 2. Não só vou falar da sensação de corrida, como também vou mostrar ele, como ele funciona na corrida. Muita gente tem esse relógio, compra esse relógio para correr e fica na dúvida se ele é um bom relógio de fato, se ele é preciso, se ele marca direitinho. E hoje eu vou dar um trotezinho aí, vou fazer uma corrida de uns 5 km mais ou menos, e vou mostrar para vocês como ele reage e a sensação de corrida com ele, a precisão, tudo que interessa, né, para um corredor saber antes de decidir pela compra. Antes, porém, já explico que ele é super leve, confortável. Eu tenho 1,63 m, então eu não sou tão grande assim, mas você vê que o relógio fica legal no meu pulso. Não é um relógio que fica muito grande e também não é um relógio que fica muito pequeno. Um relógio que se ajusta direitinho. Bom, para você começar a operar esse relógio é muito simples. Você vem aqui do lado, aperta ele. Opa, apertou, muito bem. Aí você vê que ele aparece o menu, né? Eu deixei o menu assim, pezinho. Tem gente que deixa com as bolinhas, né? Uma do lado da outra, mas eu prefiro assim. Aí você vai no treino, que é o primeiro item. E ali você tem as opções, né? Opções de caminhada, de ciclismo, corrida, isso aqui tudo você pode configurar também. Eu configurei a corrida em primeiro lugar, porque é o que eu uso mais. Então aí você vai em corrida, clica na corrida e espera ele achar o GPS. Ele acha rápido, não é lento para achar o GPS. Ó, estamos aqui, vocês estão vendo, segundos passando aí, ele está procurando. Tô aqui. Ó, já achou, tá vendo? Aí ele fica laranjinha. E aí o que que você faz? A partir daí ele tá mostrando também em cima ali a pulsação, o horário do lado de cá. Aqui embaixo o GPS tá conectado. Aí tá mostrando que tem dois tracinhos. E aqui o item para aquecimento, né? Para quem vai fazer o aquecimento antes da corrida. Super importante, né, galera? Fazer o aquecimento antes da corrida. Não vou fazer agora para não atrapalhar aí o nosso review. Mas só para mostrar para vocês os itens que ele mostra, né, que o relógio mostra. Você pode perceber também que mesmo contra o sol, ó, você consegue visualizar numa boa o que tem no, né, no painel do seu relógio aí, tudo que tá nele, você vai ver, vai poder observar. Eu vou correr agora com ele e ele só começa a contar a partir do momento em que eu clico aqui em cima nessa bolinha laranja. Aí ele começa a contar as informações, né? Começa a mostrar as informações que tem no relógio, beleza? Eu tenho sempre o costume de fazer primeiro uma caminhada antes de correr, né? Até para aquecer as articulações. Fica a dica, né? Não começar a correr já direto. Sempre dá uma aquecida. E essa aquecida, em geral, para mim leva uns 10 minutos, mais ou menos, 5, 10 minutos. Então eu ando durante esse período, caminho mais lento, depois vou apertando o passo até andar bem rápido e aí começar a correr. Esse é o Watch Fit 2. Se você já está curtindo, não se esquece de se inscrever no canal, dar o like aí para dar uma força pro careca e bora correr, bora treinar. Feito o aquecimento, bora pro relógio, né? Mostrando para vocês aí como é que vai ser a sensação de corrida com o Watch Fit 2. Legal? Esse belo smartwatch da Huawei. Muita gente fala que não é smartwatch, outros falam que é smartwatch. Depois a gente fala sobre isso. Vamos correr com ele. E aí eu conto para vocês como é que é. Acionando. Tuf. Ó, ele já mostra o painel com as informações. E aí a gente já começa. Além de ser um smartwatch muito leve, o Watch Fit 2 tem um preço muito legal. E ele traz uma série de informações e métricas que interessam para a gente que é da corrida. Essa tela aqui, que você está vendo aqui, você pode configurar. É que quando você termina a corrida, isso só relógios mais caros fazem, Garmin, Polar. Ele mostra o tempo de recuperação. Ah, você correu. Hoje eu vou correr 5K e vou mostrar pra vocês quanto que vai dar.
Mas dependendo da corrida que você fizer, ele dá lá tantas horas, você vai precisar descansar para depois voltar a correr. Isso é muito legal. Só relógios mais caros fazem isso. Outra coisa, eu já corri uma maratona com ele. Eu também vou mostrar os números, os detalhes a respeito dessa maratona e o bacana do quanto ele é fiel aos detalhes e o quanto ele te dá parâmetros para você ter uma noção da corrida. Então ele fala quanto é que foi seu 5K, quanto é que foi os teus 10K, quanto foi os 21, quanto tempo você fez, mostra tudo. Aí você vai falar, ah, mas tem outros que mostram? Olha, pode até ser, mas com os detalhes que ele mostra, eu acho pouco provável. Só os mais profissionais da Garmin Polar fazem isso. E ele faz com precisão. Outra coisa que é legal, você pode colocar música nele, mas você tem que colocar MP3, porque ele ainda não tem o recurso de conexão com o Spotify. Eu disse ainda, porque é provável que aconteça. Ele trabalha com Harmony OS. O Harmony OS é o sistema que roda dentro dele. Esse sistema permite que você baixe uma série de aplicativos, mas ainda não esse, o Spotify, Deezer e outros. Mas você pode baixar os seus MP3 e ouvir tanto com o fone Bluetooth quanto direto nele, entendeu? Ele tem uma caixinha de som que é bem boa. E você pode, por exemplo, esquecer o seu fone, deixa ele tocando, fica uma caixinha de som ambulante. Tudo bem que a posição da caixinha é uma das melhores, fica aqui na frente, então às vezes abafa quando você gira o pulso, dobra o pulso, mas é melhor que nada. Outra coisa, mede a tua pulsação enquanto você está correndo o tempo todo. Isso é muito legal. GPS o tempo todo habilitado, obviamente, né? Tem um GPS muito legal. E ó, eu tava correndo, tá mostrando os números, ó. Velocidade média, tempo, tudo isso enquanto você corre. Isso é muito legal pra gente que gosta de correr e tem informações no pulso. Beleza? Então é isso. Vou continuar minha corrida. Daqui a pouco eu volto. Olha aí, Watch Fit 2 na corrida de rua. Um baita relógio. E eu digo isso que eu já tive Garmin, já tive Garmin Active, Garmin 45, Garmin Active, tem tudo vídeo aqui no canal. Tive Garmin Venu, quadrado, redondo, enfim. Por isso que eu falo, esse relógio é tão preciso quanto os Garmins. Não precisa pagar 1.200, 1.500 num Garmin, sendo que você pode pagar 600 no mesmo relógio, que vai te dar as mesmas informações, com mais detalhes, inclusive. Olha aí. E também dá uma nota pro teu desempenho. Isso é legal também. Vai dizendo como é que você tá. Ó, 4:44 já de treino, quase fechando os 5. Vou falar mais sobre o conforto desse relógio. Ele fica apertado, você tem que ajustar do jeito que você quiser. Você ajusta o relógio, ele fica
Beleza. Não é legal deixar muito frouxo, senão a pulsação não marca direito, né? Mas fica legal. Ele esquenta no pulso? Não. Não esquenta. Tranquilinho. Pulseira dele é boa. Macia, deliciosa, não incomoda. Pelo menos pra mim não dá alergia, nada. É ótimo. Pulseira top. Pode trocar a pulseira? Pode. É uma pulseira proprietária, né? Você tem que comprar no Mercado Livre aquele tipo de pulseira. Entendeu? Põe lá no Mercado Livre. Pulseira Watchfit 2. Tem uma série de cores. E não tá cara não. Faixa de 30, 40 reais. Praticamente o mesmo preço das outras. Pulseira de 20 milímetros. Mas não serve se você quiser colocar de outros relógios. Enfim. Pulseira e conforto 10. Como eu disse, é leve. Você nem sente. E aí? Nem sente que tá correndo com ele. Bem gostoso. Então, vai que vai. Falei que dá pra você comprar ele novo ou usado. Eu costumo comprar relógio já usado. Esse eu comprei usado no Mercado Livre. Então, fica a dica. É só olhar o conceito do vendedor, as condições do relógio, a foto. Se não tiver legal, você devolve. Então, é seguro. Eu prefiro. Vai, Corinthians! Vai! Eu, pelo menos, tenho me dado bem com relógios usados. A bateria dele dura, fazendo dois treinos por semana, não, de uma hora, a bateria dura dele 7 dias. 7 dias. Se você não usar para treino, só como relógio, 12 dias. 12. Uma baita de uma bateria. Tá sempre sincronizando, né? É legal você sempre sincronizar. Ó, fechou. É sempre sincronizar com o teu celular, no aplicativo Saúde, e tá tudo certo. Dá mais uns metrinhos aqui, só pra sair da rua e do estacionamento. Tô parando. Olha aí. Fechou? 5 km, 160 metros. Outra coisa. Pausa automaticamente, tá vendo que eu parei? Ele pausou. Isso você tem que configurar, tá? De fábrica, ele não vem assim. Entra na configuração dele e põe lá pra pausar o relógio quando você tiver parado. Legal? Agora eu vou parar ele. Para aqui. Aí ele fala, ó, meça a frequência cardíaca e tal, terminar o treino. Aí eu ponho, ok. Se eu quiser que ele meça, ele vai medir. Eu não quis. E aí, ó, como eu disse, ele traz o mapa, tá vendo? Sugere um alongamento, que é muito legal. E ali vem os dados, ó. 5:16, 26 minutos. Quantas calorias eu gastei. O ritmo mais rápido. Velocidade média. Ritmo médio, ó. Passos, tá vendo? Eu não mostrei aqui. Até para não atrapalhar meu treino aí, né? Mas só para curiosidade de vocês. Enquanto você está tocando música, você pode mexer nele numa boa, tá? Ele não vai parar a música. Isso muita gente pergunta. Outra coisa. Quando você está com a janela de treino aberta, você pode também trocar para hora. Fazer outras coisas nele que ele não para o teu treino, tá? Não dá o stop no treino. Ó, cadência máxima, ó. Mostra a frequência cardíaca. Tudo que você fez. Ó, tempo... você usou anaeróbico, aeróbico, ácido lático, bem completo, tá vendo? Parar aqui para ficar melhor. Ó, mostra o ritmo da tua corrida. Ó, corrida HIIT, anaeróbico, limite lactato, tá vendo? Todos os dados no teu pulso. Cadência, ó. É isso, ele mede. Muito legal. Que esse relógio, ele também tem altímetro, né? Então... isso ajuda. Ó, aeróbico, anaeróbico, ó. Agora ele fala o tempo de recuperação que eu comentei com vocês, tá vendo? Ó, 74 horas. Eu acho muito, mas
só pra... É que como eu puxei mais, ó, meu VO2 também, ele mostra o VO2. Tá vendo? Cada um tem um, né? O meu é esse, mas pode ser que o seu seja maior ou menor. E é isso. E eu posso compartilhar esses dados também. Mas aí esse compartilhamento eu faço pelo celular. Eu posso compartilhar esse treino. Aí eu entro no aplicativo Saúde. Entro lá na minha corrida, né? Que eu fiz hoje. E dou a opção compartilhar. Então é isso. Treininho básico. Encharcadinho. Até porque a umidade tá alta. Tá abafado, ó. Tanto tá nublado, mas tá quente. Deve estar aí hoje seguramente uns 26 graus, mais ou menos. E agora são 7h40 da manhã, né? Então tá cedo, mas a temperatura tá alta. Só que, claro, por causa do abafamento e da umidade, os 26 graus, a sensação é de uns 30. Mas é isso. Treino fechado, mostrando pra vocês o Watch Fit 2. Eu deixei essa tela aqui, cada um pode escolher a sua. Como eu falei, correndo com ele você consegue enxergar tudo que você está fazendo. É só olhar, ele acende a telinha. Se usar o fone Bluetooth, toca música numa boa. Bem legal, baita de um relógio. E eu recomendo por causa do preço e por causa da precisão, técnica, tudo que ele mostra. É um show. Tanto é que eu tinha um Garmin Venu, vendi, fiquei só com esse. Tu vê. Pô, você vendeu um Garmin para pegar um Huawei? Por que não? Um baita de um relógio que me traz todas as métricas e mais um pouco do que o Garmin. E ainda custa menos da metade do preço, né? Então é isso. Fica a dica. Watch Fit 2. Tem o Watch Fit 1. Ótimo relógio também. Ele só não tem a opção de colocar música nele. Mas a precisão é a mesma. Os recursos são bem semelhantes. E tem vídeo aqui no canal também falando do Watch Fit 1. Olha lá que você vai gostar. É isso. Valeu. Não esquece de dar aquele like. Dar uma força pro careca. Bons treinos. Boas corridas.